22 pessoas foram presas hoje em São Leopoldo, suspeitas de terem cometido diversos homicídios no município, além de Novo Hamburgo, Gravataí, Taquara e Tramandaí. Até agora, a Operação Thanatos já prendeu 65 pessoas desde o começo do ano. Além das detenções, armas, colete à prova de balas, drogas e dinheiro foram apreendidos pelos agentes. A ação envolveu 80 policiais civis que cumpriram 23 mandados de prisão e 30 de busca e apreensão. Os brasileiros consomem, em média, o dobro da quantidade de sal recomendada pelos médicos, segundo a Organização Mundial da Saúde. Um hábito que pode provocar graves complicações, que se torna ainda mais presente na alimentação nestes meses de inverno. Acompanhe na reportagem de Max Correia e Luiz Roberto Santos. O copo da direita contém 5 gramas, quantidade ideal para consumo diário, segundo os médicos. O da esquerda, 12 gramas, quantidade que os brasileiros consomem por dia. Boa parte dos alimentos já possui sal. Isso tem que ser levado em conta na hora de acrescentar mais. Em um buffet executivo, repleto de boas opções, é preciso resistir à tentação e dosar a medida. Eu gosto com bem pouco sal. Controlo o sal. Mais ou menos, eu me abuso às vezes do sal, sei que não dá para abusar muito, mas eu também eu cuido de vez em quando. Extremamente necessário o sal. Salada sem sal, o que puder evitar o sal é evitado. Sal, digamos assim, durante a semana tento me controlar, mas tem um dia de semana que não tem como se controlar, que é quando a gente come um churrasquinho de domingo, né? No inverno, esse consumo de sódio tende a aumentar. As pessoas passam a comer mais e a diminuir as atividades físicas, o que, aliado às comidas típicas e calóricas da estação, acaba prejudicando a saúde. Pesar a mão na hora de deixar um prato mais salgado pode trazer complicações, principalmente para quem sofre de hipertensão. Uma das coisas fundamentais do sódio é que ele retém água, né? Então, ele acaba levando, por exemplo, no caso da hipertensão, o que a gente chama de hipertensão volume dependente. Então, retém sódio, retém sal, retém água e sobrecarga de água no organismo. Isso é ruim para o hipertenso, é ruim para quem tem insuficiência cardíaca. A pedido da reportagem, a chefe de nutrição do Hospital Mãe de Deus, em Porto Alegre, preparou dois pratos atrativos utilizando apenas o sal natural dos alimentos, já que 78% do sal consumido pelas pessoas vem de alimentos industrializados. Vamos trocar isso, né? Aqui a gente tem um exemplo da erva. Ela tanto dá o colorido no prato, né? Esse prato ele está super bonito, como ela também vai dar o sabor, fazendo com que a gente reduza a quantidade de sal. Esse prato também ele traz assim duas questões bem importantes. Esse frango é um frango com molho de laranja e aqui a gente tem um abacaxi grelhado. Então, no momento em que eu misturo uma fruta, uma preparação assim mais agridoce, eu também diminuo a expectativa de que esse prato esteja muito salgado. E se o inverno desperta o desejo por comidas quentes, a sugestão é uma sopa de legumes. Ao invés de uma feijoada, né, de um mocotó, que as pessoas acabam comendo nesse período e que tem uma grande quantidade de sal em função dos embutidos e também uma grande quantidade de gordura, a gente pode usar uma sopa de vegetais, um creme, né? Um creme de aspargo, um creme de milho, né? Desde que não enlatados, né? Que o enlatado também tem uma quantidade de sal importante, como uma forma de consumir um alimento quente, tá? E que não tem um grande teor de sal. Resistir às tentações nos cardápios e adotar uma nova rotina alimentar é difícil, mas o corpo agradece. Seja no calor ou no frio, sal em excesso sempre faz mal. Ubra Notícias fica por aqui. Amanhã a gente se vê às 6h10. Boa noite!